Dinâmico. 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 sem medo da verdade Olivando Alves Olivando Alves O Repórter Policial Bom, são dezoito horas dezoito horas mais vinte e nove minutos na cidade de Sobral é... 18 horas 29 minutos, agora na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. Olha, para você que está acompanhando a partir de agora o Sobral na mídia, está começando mais uma edição aqui do programa Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Muito obrigado você da cidade de Sobral, muito obrigado você da Zona Norte do estado do Ceará, que a partir de agora vai acompanhar o nosso programa nas nossas plataformas digitais. Eu quero pedir licença para entrar aí no seu tablet, no seu telefone celular, no seu iPhone, no, na sua smart TV, não sei onde é que você tem internet aí ligada aí nesse momento, mas eu quero pedir. Licença, com muita humildade, é, para entrar, portanto, aí na sua rede social. Né? É, a partir de agora, nós vamos começar o programa Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Sobral na mídia é um programa é, de notícias, notícias, debate, entretenimento aqui nas nossas plataformas digitais... Cidade Quixadá... está acompanhando aqui o nosso programa... muito obrigado... Juliana Gomes também... a Fran Paiva... É, o Glauber Vasconcelos... lá na cidade de Marco... é isso aí gente... a internet veio para... aproximar os distantes... e distanciar os presentes... olha... veja bem gente... É, o mundo ele é grande... O mundo é grande, às vezes ele se torna pequeno, certo? Mais uma vez, o mundo é grande, às vezes ele se torna pequeno, não é verdade? A internet veio para aproximar os distantes e distanciar os presentes, não é verdade? Isso? Beleza, então, vamos começar. Aqui o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. É, Hidrolândia também está com a gente, muito obrigado, Ricardo Mesquita. É, boa noite, Olivando. Mande um alô para é, Perfeito Sabor, é, acompanhando o seu trabalho, desde quando você morava lá no bairro Dom José. Muito obrigado, bairro Dom José, acompanhando a gente. Bom, são 18 horas e 32 minutos na cidade de Sobral. Estamos começando a partir de agora mais uma edição do programa Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Aqui você tem vez, aqui você tem voz, aqui no programa Sobral na mídia. O nosso compromisso é trabalhar em defesa da sociedade, da população. É esse o nosso papel, é o nosso compromisso aqui nas plataformas é, digitais. Você aqui da cidade é, de Sobral e também. Da região norte que acompanha aí o nosso trabalho. Meus amigos, eu vou começar o programa de hoje é, atendendo uma reclamação que nós fomos é, acionados ali para o bairro Padre Palhano, certo? É o bairro Padre Palhano. Vicente Correia de Sá, é, não, é o nome da rua, não, né? É uma rua ali no bairro Padre Palhano que está é, causando um verdadeiro prejuízo aos moradores. O que é está que acontecendo lá, Olivando? Está acontecendo um esgoto a céu aberto. Esse esgoto vem causando é, uma situação muito é, complicada aí para a população lá do bairro Padre Palhano, aqui na cidade é, de Sobral. Nós vamos colocar a matéria que a gente fez ontem mostrando o que realmente está acontecendo e aproveitando logo aqui a oportunidade e chamando a atenção do poder público, chamando a atenção do poder público da prefeitura de Sobral, do Saia aqui da cidade de Sobral. É inaceitável. É inaceitável o que está realmente acontecendo Ali no bairro Padre Palhano. Podemos colocar matéria? Podemos colocar matéria? Agora nós vamos colocar matéria agora é para você que está acompanhando a gente. E se você tem alguma reclamação para fazer aí na sua rua no seu bairro, esse espaço aqui é para você, população. Esse espaço aqui, vamos cobrar os seus direitos constitucionais. É um direito que a população tem de reclamar. Está na constituição. A população paga imposto. A gente colocou esses políticos aí no poder, foi exatamente para resolver o problema da população. Porque entra muito dinheiro. A cidade de Sobral é uma cidade que entra muito dinheiro, né, por conta de impostos, cerca de quase um milhão e meio por dia, entendeu? E é para o prefeito fazer mesmo. Não é nem para o prefeito, né, não é nem pro prefeito é, fazer cara feia, é para fazer mesmo as coisas. É para fazer. Você receba o seu saláriozinho lá, viu, prefeito? Receba lá o seu saláriozinho, mas o que entra para a prefeitura é de impostos, na prefe... o que entra na prefeitura de impostos, entendeu? O que vem do governo federal, é... o que vem da União é exatamente para nós, para a população. Certo? Nós temos que ter saúde, que está pre... é precária a saúde. Nós temos que ter saúde, é um direito que a gente tem. Nós temos que ter uma saúde boa, de qualidade, nós não temos, infelizmente, nós não temos uma saúde de qualidade. Temos que ter educação, saúde, lazer, tudo isso, tudo isso. Negócio de ficar é, fazendo cara feia para a população, ninguém tem medo de cara feia, não. Eu não tenho medo de cara feia, não. Eu não tenho medo de cara feia, pode ter certeza. Negócio de estar tá ficando com a cara feia, é, porque a gente está fazendo aqui uma crítica construtiva, nós fazemos aqui críticas construtivas. A administração aqui da cidade de Sobral, críticas construtivas. Quando faz, a gente diz. Quando faz, a gente diz. Por exemplo, o prefeito está construindo é, um equipamento muito importante ali entre o bairro Dom José e o bairro Padre Palhano. Atividades esportivas, lá eu já vi uma areninha que já está quase pronta. Embora, olha o que eu estou lhe dizendo aqui, embora aquela areninha que está sendo feita ali, a juventude não vai poder aproveitar. Não vai poder aproveitar. E eu digo isso com propriedade, porque não vai. Por que, que você está dizendo isso, Olivandi? Por, porque a juventude não vai aproveitar o que o prefeito está fazendo? Entendeu? Vai não. Sabe por que não vai? Eu vou dizer por quê? Por conta da segurança. Por conta da segurança. Gente, outrora, eu morei ali no bairro de Dom José e eu sei toda aquela realidade. É Num passado não muito distante, a gente ia lá, lá no bairro, certo? É, Para aqueles campos de futebol. Lá tinha o campo do Dom José, do Expressinho e do do Cearense. Mais na frente tinha o campo é, do Motoclube. Hoje é o quê? Quinta-feira, não é? Quinta-feira. Olha só, gente, olha. Quarta e sexta tinha os treinamentos. E todo mundo ia treinar com tranquilidade. É, fazia lá o seu lazer com tranquilidade. A juventude era bom demais. Não tinha bala. Não tinha violência, não tinha nada disso. Aí eu pergunto a você, eu tenho certeza, eu tenho certeza que quem está me acompanhando nesse momento está sabendo. Principalmente você ali do Dom José e do bairro Padre Palhano. Você tem coragem de deixar o seu filho ir jogar lá naquele campo que está sendo construído ali agora? Você tem coragem? Você que é cidadão, me diga aí se você tem. Me diga aí se você tem coragem. Se você tem coragem de mandar, de deixar o seu filho. Entendeu? Eu creio que você não tem coragem, não. Por quê? Porque, meu amigo, ó, tem uma situação aqui da seguinte forma, ó. Quem mora jovens, estamos falando de jovens. Infelizmente, infelizmente é uma realidade, infelizmente é triste. Por exemplo, o jovem que mora no bairro Padre Palhano, certo? Não pode andar, andar no bairro Dom José. Não pode andar no bairro do Sumaré. Não pode o jovem que mora no Caixara não pode andar. Você está vendo o que está acontecendo nos Terrenos Novos? Você está vendo o que está acontecendo? E muita gente, muita gente morreu inocente. Muita gente aqui tem morrido inocente, que não tem nada a ver com confusão, que não tem nada a ver com briga de facção, que não tem nada a ver com envolvimento na criminalidade, mas tem gente que está morrendo de graça aqui na cidade. É importante. A, o prefeito fazer? É. É bonito? É. É interessante? É. Vai trazer lazer? Vai. Mas, infelizmente, hoje, se não tiver segurança, meu amigo, se não tiver segurança, e não vai ter segurança, não. Pode botar o que botar. Pode botar o que botar. Entendeu? Não vai dar jeito. Pode ter certeza. Certo? Mas eu tenho sempre dito o seguinte. O nosso programa é o espaço. Aqui, rapaz, é aberto para o povo, para o prefeito, para o deputado A, para o deputado B, tá certo? Para vir aqui, para falar em defesa aí é, da população. Eu vejo desta forma, porque eu sou desportista, de eu a, o meu lazer é futebol e eu conheço. Eu conversando com algumas pessoas ali do bairro de Dom José e as pessoas dizendo assim: Olivando, é muito importante o que o prefeito está fazendo aqui no bairro de Dom José. Está fazendo dar uma areninha que tá? é um espetáculo, cara. É um espetáculo. Mas, infelizmente, a juventude não vai poder usufruir, cara. Não vai poder. Por conta de quê? Por conta da violência. Por conta da violência. Vamos é, colocar no ar a situação de uma rua lá no Padre Palhano. Esgoto a céu aberto. Aqui é um problema para a prefeitura resolver, o SAIA resolver. Não sei quem de direito. Vamos colocar a matéria no ar, mas Coloca no ar para todo o Brasil vem em tela cheia. Bom, para você que está acompanhando aí... Bom, 18 horas e 40 minutos na cidade de Sobral. Você que está acompanhando o programa, é, houve um equívoco aqui na matéria. A matéria é exatamente essa lá do bairro Padre Palhando. Bom, seguidores do Sobral na mídia, boa tarde, boa tarde para você de Sobral, boa tarde também para você de toda a zona norte do estado do Ceará. A nossa reportagem foi acionada aqui para a rua Padre Luiz Franzoni, bairro Padre Palhano, aqui na cidade de Sobral, gente. É que nós estamos abrindo esse espaço aqui para a população aqui da cidade de Sobral e também da zona norte do estado do Ceará. A reclamação dos moradores é sobre um esgoto a céu aberto que está no meio da rua causando, inclusive, é, uma situação é, de problema de saúde para os familiares e, aliás, para os moradores aqui da Padre Luiz Franzoni, no bairro Padre Palhano, aqui na cidade de Sobral. Nós vamos exatamente mostrar... A situação que os moradores estão atravessando e que os moradores já fizeram, portanto, a reclamação. Aí a Prefeitura Municipal da cidade de Sobral e também o Saia. E o problema aqui parece, me parece que é crônico, viu gente? Nós vamos mostrar para você aqui nas imagens. Vem comigo aqui, ó. Vamos mostrar aqui nas imagens aqui do Sobral na mídia toda a situação, ó, que os moradores estão é, passando. Olha só, gente, ó. Isso aí é água de esgoto. Água de esgoto. Você pode acompanhar essas imagens que você está vendo. A rua fica aqui no bairro Padre Palhano. Olha só a situação, gente. Olha só que situação complicada que os moradores aqui do bairro Padre Palhano estão atravessando, gente. É realmente uma situação complicada esse esgoto segundo informações essa água de esgoto que fica em frente às residências essa água de esgoto que fica em frente aqui às residências já faz algum tempo já faz algum tempo que esse problema vem acontecendo aqui no populoso bairro Padre Palhano aqui na cidade de Sobral e nós estamos aqui ao vivo mantendo esse contato aí com você aqui da cidade de Sobral principalmente a gente chama a atenção da autoridade competente. Responsabilidade, eh, esgoto no meio da rua, ninguém aguenta. Responsabilidade é de quem? É da prefeitura, é do Saia de Sobral. De quem é a responsabilidade? Atenção Saia de Sobral, atenção Saia, estamos aqui na Luiz, na Padre Luiz Franzoni, é uma rua do bairro Padre Palhano, periferia aqui da cidade de Sobral. Está aqui o morador? Deixa eu conversar aqui com o morador aqui, gente. É, boa tarde, cidadão. Boa tarde, cidadão. Me diga o não, seguinte: não. essa água de esgoto tá com quanto tempo aqui na sua porta? Eu tô com 4 anos que eu moro aqui, já tô com quatro anos de sufoco. Quase todo dia deixei. Passa dor de enxuto, o resto é alagado. Saindo dentro das casas aí, ó. Essa casa aí sai debaixo das casas aí. Essa casa aqui de frente aqui. Essa água aí de esgoto vem por baixo das residências. É, vem por baixo das residências. Ninguém sabe se é do canal, da, da, da encanação grande, se é da pequena, sei que aqui, aqui como é que ela tá aqui. Sim, vamos lá, vamos acompanhar. Vamos acompanhar. Mostra aí, mostra aí, mostra. Aí, aqui, ó, de baixo Olha só, sai debaixo da calçada, só, né? Ninguém sabe se sai da caixa, daqui dentro. Ninguém sabe se daqui da caixa ou se é de dentro, sai é de dentro, é, é, é dentro de casa, debaixo da casa. Aí fica vazando direto. Isso já tem quanto tempo esse problema aqui? Que eu sou do mar, Nova aqui estar aqui quase quatro anos. Já tem quatro anos. Ah, que, eu, que eu moro aqui, né? Os outros estão A sofrimento. A, a prefeitura de Sobral, o Saia é de Sobral, ninguém veio aqui para poder ver essa situação? Não, só vem o menino para limpar as casas, entupir as casas, faz um serviço assim, na mesma hora fica do mesmo jeito. Sei. Eles entopam um pouquinho, aí passa um dia, meio-dia, aí quando é mais tarde. É água cara, de esgoto é. mesmo, né? É água de esgoto mesmo. Certo? Olha, você pode observar também, vem para cá, o, o, o dó. Vem para cá, ó, Você pode observar que são essas residências que a gente está mostrando que está na verdade sendo afetadas aqui na Padre Luiz Franzoni, como você pode observar aí no Sobral na mídia, essas imagens, como você também pode observar também, ó, que vem até aqui, gente, ó. Olha só aqui, ó. Olha só a situação. Residências aqui, ó. Todas essas residências, elas estão sendo é, afetadas por conta dessa água de esgoto que acaba descendo nesse local aqui, ó. Ela vem para cá. Até essa própria residência aqui também fica prejudicada, porque isso aqui é água de esgoto e água de esgoto, você sabe que, que fede pra caramba, né, gente? Então nós estamos aqui, vamos retomar lá, voltando novamente pra cá para mostrar a situação, ó. Olha só toda a situação, ó. Você pode acompanhar aqui através do nosso trabalho de reportagem, sempre atendendo aí a população aqui da cidade de Sobral. Olha só, na porta dessa residência, gente, ó. Na porta da residência, você olha a quantidade de água, viu? Olha a quantidade é de água. Isso é, na verdade, inaceitável uma situação dessa. Então a gente aproveita essa oportunidade de chamar atenção aí da Prefeitura Municipal de Sobral, do Saia, já tem algum tempo, o cidadão está falando que já são quatro anos que a população é, passa por esse sofrimento. Aqui o cidadão, o senhor mora aqui, cidadão, boa tarde. Boa tarde. Situação complicada, né? É uma situação complicada, né, cara? Porque essa catinga aí, ela dá uma doença, viu? Sei. Ela dá uma doença, essa catinga aí. Já tem muito tempo que isso está acontecendo aqui? É, na realidade eu estou com uns dois meses aqui ou uns três meses, mas e, a realidade é isso aí. Aqui tem criança, não é? Tem, sim. Tem criança, tem, criança tem, tem, idoso. Tem, tem idoso. É verdade. E o saia não veio aqui ver ah, a situação? Ah, ah, bom, o saia, o saia é cheio de frescura. O saia, até a água mesmo de, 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 de bebê, ele está mandando uma água fuleragem preta, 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 Que eu não sei que água é essa aí. O, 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 as pessoas que vão lá grandes assim: não, o saia está mandando uma água de qualidade, uma água potável, não sei o que, não sei o que. Pode tomar essa água aí que não adoece, não. Deixa ele tomar, para uma dele ver. Ele não quer tomar, quer? Na mesa dele tem uma garrafinha de água mineral, mas não tem a água suja para uma dele tomar. O uma, sai situa é de fresco, né? uma situação dessa daqui, que a gente está registrando aqui no bairro Padre Palhano, é um total desrespeito para com a população. É um descaso, né? é? sim, tranquilo. tranquilo. Isso daí eu, eu confirmo e acredito que é mesmo. É verdade. Agora, uma situação. De repente você está aqui na sua calçada. Aí sempre aparece pessoas que passam em veículos em alta velocidade. Nessa situação aí, como é que fica? O cara passando aqui, vendo a situação, a água vai jogar exatamente na pessoa que está sentada na calçada. Pronto, o cara estava sentado na moto dele aqui ontem, o cara passou com a caçamba para ali, guarda a harumba aí nele Sim. com essa água aí. O cara pegar um banho de uma água dessa daí, quente, desse jeito assim, é perigoso dar até uma gripe, uma pneumonia, uma coisa. A qualquer. situação realmente já é complicada por conta dessa pandemia, né? Sim. Imagina só você é, ficar com, com uma água de, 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 de esgoto na porta da sua casa. Pois é, porque o hospital, doutor Estevo, a Santa Casa, só recebe gente que está com a doença. Aí o cara que está com a gripe comum, eles não querem receber, tem que ir para o posto. E o posto é uma democracia morta. Sim. Chega lá no posto, eles botam o bio, democracia, consulta a pessoa, vai dar o quê? Vai dar de pirona pro cara tomar. De pirona é remédio que o cara tomar, de pirona é remédio para quem tá com febre, mas não para quem tá com gripe. Vamos fazer um apelo aí, o SAIA de Sobral, a Prefeitura de Sobral, para vir aqui, para tentar resolver a situação. O é, um é... sistema aqui é um saneamento, né? É sim, é, é sim. Não é... adianta passar asfalto, fazer o paliativo, não adianta fazer, tem que fazer a coisa certa. Tem que né? fazer uma coisa certa, fazer o quê? Fazer uma boca de lobo aí, por uma, de, uma é. boca de lobo, descer a água, por uma de embora para a rua, para o meio do mundo aí. Bom, gente, nós estamos ao vivo, Sobral, não. vem para cá, vem para cá, deixa eu conversar com mais uma moradora aqui, vem para cá. Vem pra cá que a gente vai tentar mostrar a situação aqui, a, a realidade, o outro lado da cidade. Senhora, boa tarde, tudo bem? Tudo bom. A água de esgoto na porta da sua casa não tem que aguente, né? É, não que é horrível isso aqui. Há muito tempo, sabe? A gente chama, sai, o ensaio vem. Eles vão desentupir as bocas de lobo, né? As, as, as bueiras. Aí quando, chega, quando eles chegam em casa, acho que a água já tá aqui, tudo de novo. Há muito tempo. Pra mim, pra essa água aqui não tá dentro do meu. Da minha casa, para não estar tá lá para dentro, que quando vem, às vezes vem até com fezes, aí foi preciso eu fazer esse buraco aqui. Só que quando os, os, os esgotão cheios lá na rua, aí enche tudo. E se eu deixar estampada, aí cair na minha cozinha. Aí não tem como, né? Aí é por isso que a gente fica nesse sofrimento. Às vezes o pessoal acha que a água é água minha. Não é. É porque tem duas caixas que caem nessa aqui. Quando cai nessa aqui, enche. Aí eu não tenho condições né, de, de fazer nada, porque eu também não tenho condições de fazer Passa nada. quanto tempo para o Saia vir aqui para poder resolver essa situação? Ou seja, fazer o, o, o paliativo, fazer, fazer só. É, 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 desentupir, né? desentupir a caixa e depois a água some e depois volta o mesmo problema. Quando, na realidade, a situação era para que a prefeitura é, fizesse logo esse. Sistema de drenagem, não sei, de saneamento, logo, é, né, senhora? Deve ser uma drenagem mesmo, assim, né? É. Porque isso aqui há muito tempo, mesmo. Às vezes eles vêm, quando a gente chama, às vezes até eles vêm rápido. Sim. Mas se fosse assim, no fim de semana, eles não vêm, não. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. A apresentação: Olivando Alves. Bom, 18 horas e 51 minutos. Na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. O nome dessa rua aí é Rua Padre Luiz Franzoni, bairro Padre Palhano. Prefeitura Municipal de Sobral, a população paga imposto. Responsabilidade é do Saia de Sobral? Ou Saia? Vai lá, Saia. Vai lá resolver a situação da população. Vai lá resolver. A situação da população, saia. O esgoto está a céu aberto, ali na Padre Luiz Franzoni, bairro Padre Palhano, aqui na cidade de Sobral. É só ir lá e resolver a situação. É só ir lá e resolver a situação. É obrigação. É obrigação. Não é nenhum favor que vocês estão fazendo à população. Não é nenhum favor que vocês estão fazendo para a população. Lá no papelzinho da água da senhora, lá no papel da água, vem a taxa de esgoto. Vem a taxa de esgoto. Ok? Então, é só ir lá resolver. É só ir lá resolver. Viu, doutor Ivo Gomes? É só você mandar a prefeitura resolver a situação. Certo? A população não pode passar por isso, não. Porque a população paga, vem descontado lá o esgoto e fica nessa situação. Outra situação. É, bairro Dom José. Bairro Dom José. Vamos até a rua Raul Monte, Vamos até a rua Raul Monte, lá no bairro Dom José. O problema lá é o que, Olivando Alves? É esgoto também. É esgoto também. É esgoto a céu aberto. Não adianta fazer coisa bonita lá no bairro e deixar o bairro nessa situação. Preste bem atenção. A reportagem do Sobral na mídia foi acionada lá para a rua Raul Monte, bairro Dom José, aqui na cidade de Sobral. E olha só. A situação da rua. Vamos colocar no ar. Em tela cheia, pode abrir a matéria e todo o Brasil vai ver. Coloca no ar. Bom, seguidores do Sobral na mídia, a nossa reportagem foi chamada também aqui para a rua Raul Monte, bairro Dom José, aqui na cidade de Sobral. Depois que a gente fez uma reportagem na rua Guarani falando acerca do esgoto. É que passa pelos quintais das residências. A população estava assistindo a nossa reportagem e chamou a gente aqui para a rua Raul Monte, onde nós vamos mostrar a situação que os moradores estão passando. A situação é sobre também a questão de esgoto a céu aberto, gente. Esgoto a céu aberto é que passa na rua Raul Monte, aqui no bairro Dom José. Rua Raul Monte, essa região aqui mais conhecida como Rocinha, na cidade de Sobral, e a gente vai mostrar, ok? A situação triste que os moradores estão enfrentando. Veja só, eu vou mostrar para você aqui o seguinte, ó, ó. Olha só aqui o esgoto aqui, ó. Você que tá acompanhando o Sobral na mídia, olha só de onde vem, ó. Vou só mostrar bem daqui assim para cá. Você que tá acompanhando a gente, ó. Começa exatamente daqui, ó. Certo? Vem daqui, você, vai, você que tá acompanhando aí, ó. É, olha só. Olha só que situação, gente. E aí vem pra cá, né, o, o Dó? Olha só, rapaz, que situação triste, né? É, esse esgoto que passa aqui em frente às residências. Eu vou mostrar mais aqui, Dó. Vem para cá, ó. Vem para cá, vem. Vamos mostrar para você aqui na rua Raul Monte. Vamos lá. É, tudo bem, cidadão? Vou, olha, olha que situação complicada, olha. Olha só, gente, olha isso aqui, ó. Olha só isso aqui, ó. Chama a atenção do departamento público, hein? Departamento de limpeza, departamento saneamento, precisa exatamente um saneamento. Vamos conversar com a população, né? Vem cá, cadê? É, cadê os moradores aqui para conversar comigo? Ok? Ó, em frente a essa casa, passa aqui em frente a essa casa. Realmente é a situação é feita. Pronto. Uma encanação de bueira aqui. Sim. Porque aqui todo dia, ontem mesmo estava entupido. Nós, essa mina aqui ligou, chamou o carro, toda vez ela que chama, ela ali, ó. Sim. Ela chama, aí o carro vem para esse nosso lado. Nós temos que aparecer ao é nosso lado. Sim. Aí nós estamos precisando de uma encanação de bueiro, que é o cano daqui é de 100. Que quem fez o cano de 100 foi. O seu Ferrujo o Neto comprou aquela casa e enfiou uma encarnação aqui, nessa rua. Sim. Aí a prefeitura fez essas casas aqui, nós não tínhamos encarnação, aí ligamos nossas águas, tudo ficando de 100. A escanha aqui está desse manhã é todo, todo, quase todo dia em torno. Quer dizer, do seu lado aqui da rua também, a é água esse. fica, o esgoto Ai, fica sem É isso, essa menina ali é quem liga todo é dia. É, nós aqui que desse lado. É, é deixa eu conversar aqui, vem cá você aqui, explica Lava aqui pra liga. gente direitinho. Aqui tava cheio de lama aqui na nossa rua, aí eu liguei 100 Sexta-feira, eles vieram segunda. Sim. Só que não fizeram o serviço direito, a de um lado e o outro. Foi meio que nada. Quer dizer que esse aí, outro lado aqui... é três é. dias para eles poderem vir. É aí sim. age é. medo na nossa porta e Deixa que... eu perguntar aqui ah, uma coisa. É vocês, vocês, a, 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 a continha da água, continha quando chega, vem cobrando esgoto? Vem sim. Tem aí dois para Vem cobrando esgoto. esgoto. Aí a gente liga, é três dias para eles poderem vir. Ainda quando vem, ainda não faz o serviço direito, é meio que é nada. Que também mora desse lado. Eles, eles de de aqui de tudo em top, Aí, o que você é vai fazer? Nós vamos querer um esgoto de. um cano de bueira aqui para nós. Uma encanação. Um bú... O que, é que eu posso fazer para vocês? O que é que eu posso fazer? É exatamente chamar a atenção do poder público. É exatamente chamar a atenção é, do Saia de Sobral. Com certeza é a responsabilidade, não sei se é do Saia ou também da Prefeitura Municipal de Sobral. É isso que a gente tem que fazer. É isso que o Saia tem que resolver. A prefeitura tem que vir aqui para poder ver a situação dos moradores na rua Raul Monte, no bairro Dom José, aqui na cidade de Sobral. Olha só, mostra novamente a situação aí, ó, do esgoto que passa a céu aberto em frente às residências, a população tem. Realmente cobrado muito aqui e a gente está fazendo esse papel. Qual é o nosso papel? É cobrado. Deixa eu conversar aqui com o cidadão aqui. Cidadão, na sua porta, a situação é difícil. Né? Olha, mas, rapaz, aí a poluição aí direto. Ninguém pode nem, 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 nem lanchar, nem tomar um café aqui na calçada com uma catiga. Pô. Isso já vem há quanto tempo? Rapaz, eu acho que deve estar com mais de mês já isso aí. Sei. De mesmo. Esse, esse daí, problema daí. é crônico, é? Ou seja. Rapaz, não... é não, não é não. Mas depois que ele está descendo daquela casa ali, aí Sim. vem enquanto agora é direto. Aí é porque nós já limpemos já, mas daí fica a lama. Igual Sim. ali, ó. Aí a gente limpa direto daqui, Para não ficar com a polidão Um detalhe interessante que esse esgoto que passa em frente às residências, certamente prejudica a saúde dos, das direto. crianças. Demais, aí, arruma de criança dessa daí, tudo no meio da rua. Aí daí aí é doença daí, mãe. Agora, vocês já fizeram alguma reclamação à Prefeitura de Sobral, ao SAI aqui da cidade? Rapaz, vem enquanto nós reclamamos dos bueiros que entope aí direto aí, né? Sei lá, sei, lá, sei, vem enquanto nós... eles vêm e aí entope de novo, sei que rumação é que eles falam. Seria interessante aí. fazer logo um trabalho de saneamento, né? Para evitar é, essa situação. Para evitar, é. E no inverno, como é a situação? Ninguém nem fala, é. <laughs> ninguém nem sai de casa. Não, se der, não, sem é brincadeira, se der uma chuvinha... Vem cá, vem cá, vem cá, meu. bota a tua máscara Ué? e vem aqui... Isso. Então a gente chama a atenção aí mais uma vez. Pois não? Aqui não pode dar uma chuva. Se der uma chuva, entope tudo que ninguém sai de casa, tem que botar tijolo ali para nós poder passar. Porque senão no outro dia estamos com os pés tudo fervendo de coceira. Aqui, ó. Aí, tá aí. Você está assistindo Sobral na Mídia o compromisso com a verdade. Apresentação: Olivando Alves. Bom, são 18 horas mais 59 minutos na cidade de Sobral. Márcio Takimura. É, já está dando aquele delay de novo, tá certo? atualmente 19 horas na cidade de Sobral. A gente colocou essa matéria ontem. Aliás, nós fizemos essa matéria ontem, ali no bairro Dom José, na rua Raul Monte. Na rua Raul Monte, gente. Olha, você prestou atenção a situação da rua, né? Então, eu tomei conhecimento que é, o saia de Sobral foi folhado, não foi? Tomei conhecimento. Tô aguardando a população me mandar uma informação sobre a, realmente, a, a real situação. Como ficou a real, a real situação? Janaína Feijão, grande abraço. Lá na cidade de Gruaíras, assistindo aqui o programa. Muito obrigado. Francisco Mendes, o Mirton Chimendes, lá na cidade de Gruaíras, também está. Acompanhando aqui o programa Bom, não sei se Deu tudo ok, deu tudo certo Essa situação Da rua Raul Monte, Ali no bairro Dom José Aqui na cidade de Sobral Gente, estou aqui com o nosso canal aberto Pode ligar O nosso contato aí Do WhatsApp É o 981 26 10 11 Nós temos também O 981 92 95 78 64 Silvana Souza, é... ela está dizendo aqui: Boa noite, Olivando Alves. Acho você lindão. Tu é doido. <laughs> que é isso, rapaz. Você acha, né? Muito obrigado. Eu sei que é brincadeira sua, com todo o respeito. Um grande abraço para vocês, Silvana Souza, acompanhando o programa. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Então, gente. É exatamente isso aí que a gente está mostrando. Se foi resolvido, a população, população, entre em contato aí com a nossa produção, ok? Para a gente saber como realmente está a situação. Olha, é, ainda pouco, gente, ainda pouco eu falei, e eu falei com propriedade, eu falei com razão. Lembra que eu falei que o prefeito da cidade de Sobral está fazendo ali uma obra? Uma obra muito importante. É importante, nós temos que ser verdadeiros. É, ati... Depois eu vou saber o que é lá. Lá tem. Eu sei que tem uma areninha. É, atividades esportivas é muito importante, é muito interessante. É, o lazer também é importante demais. É um polo de lazer. Pronto, é um polo de lazer. Esse meu cinegrafista é o cara. Gente, o Sobral na mídia hoje tem um cinegrafista, o cara é inteligente. Ele só não faz chover. Ele transforma uma lâmpada na Lua. Pode ter certeza. E se você precisar é, de um, uma pessoa que é, é, trabalha com montagem, com montagem, faça um contato aqui comigo. Hoje eu estou completo. Hoje, graças a Deus, eu estou completo. Pode ter certeza. Pode ter certeza. Você, você tem uma reclamação para fazer, uma situação, a gente vai até aí para mostrar o problema, o problema. Mostra, mostrar o problema para as autoridades. Para as autoridades. Resolver a situação. João Fernandes, boa noite. De São Francisco, Meruoca. Estamos ligados no seu programa. Manuel Cícero, boa noite. Estou na escuta em Uruoca. Em Uruoca. Muito obrigado. Meruoca e Uruoca. Então, quando eu falei sobre do equipamento. Do polo de lazer que o prefeito está fazendo entre o bairro Dom José e o bairro Padre Palhano. E eu falei que é uma pena que a juventude não vai poder usufruir. Sabe por quê? Porque acontece exatamente isso aqui, ó, Márcio. Olha só. Essa mãe aqui, essa mãe, ela perdeu o filho dela. O filho dela foi assassinado. E até hoje a polícia não conseguiu desvendar. O filho dela. Segundo a família, não tinha nada a ver com briga, com facção, não tinha passagem pela polícia, simplesmente porque ele morava em um bairro e, por ironia do destino, não se sabe o que aconteceu, ele foi para um outro bairro e lá mataram o rapaz. Lá mataram o rapaz. Eu estou dizendo isso daqui porque eu sei, cara. Eu converso com as pessoas e principalmente com a comunidade. Com a comunidade. É difícil demais. Pode até botar segurança, mas se não tiver segurança, a juventude não vai poder usufruir. Não vai, porque tem essa situação. E eu não quero entrar no mérito dessa questão, não. Eu não quero entrar no mérito de briga de quem quer que seja, não. Se las quem quiser. Então é o seguinte, olha só. Veja só. Deixa eu ver aqui. Cadê? Cadê, Márcio? Está no ar? Pronto, eu estou botando aqui o microfone de número 2. Vamos botar no ar agora, né? Vamos lá. É verdade, levanta é verdade. Muita gente tá morrendo inocente. Tá aí com o meu filho, viu? Meu filho morreu inocente. Ele não tem nada a ver com facção, não tinha nada a ver, levando. Quer dizer, agora, ontem, completou cinco meses e até agora o doutor Paulo, até agora, não me deu resposta de nada, levando. Pois tá bom, Livando. Pois fica com Deus, viu? Que Deus abençoe você. Que Deus lhe proteja também, viu? Tudo de bom para você, levando. Jesus é de nos guardar, né? Porque só Deus mesmo vida. Pois tá, tenha boa noite, Levando. Eu acho que você se lembra de mim, não é Levando? que quer dizer, você não me viu pessoalmente não, mas o meu filho, ele morreu com 53 perfuração a faca, que mataram meu filho lá no Caissara no dia 15 de fevereiro. Isso aí eu lhe vale contei, né? que o nome do meu filho se chama João Marco de Souza Soares. O apelido dele que tinha era careca. Aí o pessoal lhe deram até um, uma reportagem lá na que você estava tá fazendo. O pessoal dizia né, assim, oh, não, o apelido dele é careca. Entendeu? Porque eu tenho certeza que foi gente conhecida que fez isso com ele, Elivando. Por isso que eu queria saber quem era, porque o pessoal inventaram dizendo que meu filho estava fazendo sinal de facção. Era não, Elivando. Eles fizeram por maldade, por maldade mesmo, meu filho. Quando eu falo, gente, eu falo com razão. Ok, Márcio? Quando eu falo, eu falo com razão. Infelizmente, cara, estamos atravessando isso Bota mais um retorno pra mim aí, Márcio Infelizmente A realidade é essa É... O que foi que aconteceu aqui? Posso botar no ar? Deixa eu ver aqui Deixa eu ver o que é isso aqui que o rapaz tá pedindo aqui Olha, é o Vladimir É... Eu tenho uma prima, cara Que ela faz... Ela faz jornalismo Faculdade, né? No Ita ah. E... Ela tá pensando tipo um estágio, cara, pra bichinha, ela tá parada aí, tinha tipo dar uma força pra ela. Ela tá no quarto, terceiro ou quarto semestre, se eu não me engano. Aí se tu tivesse aí uma vaga só para ela estar... Aqui é outra situação, né, Márcio? O rapaz está pedindo. A prima dele tem, faz faculdade de jornalismo no Inter, tá no quarto período e quer uma oportunidade para trabalhar. Não é verdade? Depois a gente pode ver isso daí, não é? Bom, são 19 horas, 8 minutos da cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. Eu estava falando aqui sobre é, essa situação do jovem, que infelizmente hoje um jovem ele não pode andar mais, mais em outro bairro. Não pode. Imagine só ele ir para um polo de lazer. Certo? É complicado. Osvaldo Brito, Olivando Alves, estou na escuta de Ararius Cariré. Muito obrigado. Weldo Lopes está acompanhando é, aqui o programa. A gente agradece pelo carinho da audiência. A gente agradece pelo carinho da audiência. São 19 horas mais 9 minutos na cidade de Sobral. Aqui o canal aberto para a sua informação. Eu acho assim super importante, tá certo, cara? Uma uma jornalista Sobral tá precisando, né, de uma jornalista, né, para fazer cobertura. Mas é meio complicado, é difícil demais. Não é fácil não, viu, gente? É o negócio é sério. Segura aqui meu cinegrafista, segura aqui. Me ajuda, vai me ajudando aí que vai dar certo aí. Estamos fazendo aqui ao vivo, né? E nós vamos botar esse programa aqui para pegar fogo, com certeza. Meter a chibata aqui quem não tiver fazendo nada. Principalmente as autoridades constituídas, a gente vai meter o um cacete aqui, pode ter certeza. Entendeu? Pode ter certeza que. A gente, isso é. Quando realmente o fato existir. Certo? A gente não vai também estar falando à toa aqui e. Isso é, é no, no, no profissional. Nada de pessoal. Tem bandido por aí. Que gosta de atacar as pessoas no lado pessoal. Cuidado, viu, bandido? Cuidado, que um dia a tua casa cai. Aliás, a tua casa está quase caindo. Certo? Aliás, a tua casa está quase caindo. Viu, bandido? Pode ter certeza. Vamos lá, olha. Deixa eu ver aqui uma coisa. Márcio está aqui Aliás, olha só, gente. Hoje, eu estava na rádio. Recebi a informação de um tiroteio que aconteceu. Ali na Avenida Hermílio de Moraes. Pelo menos dez disparos foram efetuados. E o povo começou a correr para um lado e correr para outro. E os caras sentando o dedo no revólver. Ó. Tata, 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 muita bala. Não acertar o alvo. Para a felicidade da pessoa, não acertar o alvo. É? E aí a gente foi acionado e tal. E depois fomos até a Santa Casa para ver se tinha alguma informação, tudo tranquilo. E eu abri um questionamento interessante, o seguinte, gente, olha. Nas entradas da cidade de Sobral, não tem aquelas barreiras? Aquelas barreiras sanitárias, não tem? Nas entradas da cidade? No início, a polícia militar estava. Você sabe que polícia é polícia, né, cara? Polícia tem que ser respeitada. A polícia tem que ser respeitada. Como também tem que respeitar. Respeitar cidadão. Respeitar cidadão. Certo? Bandido tem que ter o um tratamento diferenciado. Aliás, cidadão tem que ter o um tratamento diferenciado de bandido, é claro. Bem, no início, a polícia militar acompanhava a Guarda Municipal, que fazia é, a fiscalização nas barreiras sanitárias. E agora. A Guarda Municipal está sozinha, rapaz. O prefeito da cidade de Sobral está deixando a Guarda Municipal sozinha. E você sabe que a Guarda Municipal não é armada. A Guarda Municipal não é armada. Tem uma barreira sanitária aqui na Avenida Hermídio de Moraes. Tem outra barreira sanitária quem vai para Meruoca. Outra barreira sanitária quem vem da cidade de Massapê. Uma barreira sanitária... Quem vem ali da Monsenhor Aluísio Pinto, para entrar na Avenida Monsenhor Aluísio Pinto, quem vem da BR-222, tem uma barreira sanitária na Avenida Fernandes Távaro, lá no bairro Sem a E os guardas municipais, eles estão durante a noite, desarmados. A guarda não está armada, entendeu? Meu amigo, é. Na minha avaliação, na minha opinião, gente, é causar e é colocar em risco a vida desses profissionais da segurança. Você não acha, não? Você não acha, não? Não é, é causar risco a vida desses profissionais se hoje rapaz os vagabundos não respeitam nem a polícia imagine só a guarda municipal parando a, daqui, Olha, de repente os caras sabem que a guarda não pode não pode estar tá armada aí na madrugada na noite vem um doido armado né um carro cheio de bandido aborda ali a guarda a guarda vai abordar e tal os caras mete bala e aí quem é que vai perder sabe o que vai perder é os guardas os guardas municipais que o prefeito manda eles ficar ali o prefeito é a guarda municipal ah rapaz eu quando eu passei essa informação aí um rapaz me abordou ali em frente à santa casa ah, eu quero falar com você rapaz ali é o trabalho deles o prefeito tá certo é o trabalho dele pois se ele não quiser ficar ali Certo? Que eles dêem a vaga para outro, outras pessoas, é o trabalho deles. Você está defendendo uma coisa que não tem sentido. Você tem que defender a nós. Você tem que defender a nós. Você não, tá, não pode estar tá defendendo a guarda. É o trabalho deles? Aí eu deixei o cidadão falar e ficar bem à vontade. É mesmo, cidadão? É mesmo. Olha, pois deixa eu dizer aqui uma coisa. é Do jeito que está a situação. Se os bandidos enfrentam até a polícia, cara. A polícia com pistola, com revólver, com metralhadora, com tudo, os bandidos enfrentam. Então, amigo, eu estava falando o que é o correto, certo? Os guardas, eles precisariam estarem armados para poder ter a segurança para eles. Ter uma segurança para eles, certo? Eu não falei nenhuma bobagem, não, nenhuma asneira, não. Eu estou aqui, estava defendendo os guardas, estava defendendo os guardas de uma forma correta. Os caras ficam lá, meu irmão, na madrugada. Aí passa um doido, passa um carro cheio de bandido, armado, mete bala, mata os guardas e aí. Fica por isso mesmo, pronto. Eu acho que tem que ter. É. A culpa. A, a guarda tem que estar acompanhada ali com a polícia militar, meu irmão, porque numa cidade entra todo tipo de gente, entra todo tipo de vagabundo. Pode ter certeza, pode ter certeza. É... Então é isso que eu quis passar. Não, mas você tem que defender nós, meu amigo. É porque você está desinformado. Procure se informar mais, procure se inteirar mais que o Olivando Alves aqui ele empresta a voz dele todo dia, tanto aqui na internet como também no rádio, para defender o povo de Sobral, para defender a sociedade. E como é que tu defende? É porque você é despreparado. É porque você não me acompanha. É porque você não me acompanha. Você tem o costume de acompanhar quem anda puxando o saco do prefeito, quem anda chupando o ovo do prefeito. Aí você tem o costume de de acompanhar. Mas se você me acompanhar, eu estou aqui. Eu até fiz alguns exemplos para ele. Olha, eu vou para a Lama, eu vou para o bairro de Dom José, eu vou para o Padre Palhano, eu vou para os terrenos novos, eu vou cobrar em defesa do povo saneamento básico, o esgoto que está céu aberto. E todo dia, cara, eu estou aqui, ó, dando a minha cara, mostrando aqui a minha cara, pedindo para a população, pedindo. Em nome da população, segurança. Segurança. Eu acho que tu não mora aqui em Sobral, não, viu, meu amigo? Eu acho que você não mora aqui em Sobral, não. Eu acho que você não mora aqui em Sobral, não. Ah, você está defendendo a guarda? E outro dia, não é defender a guarda, é falar a realidade, cara. Porque esses guardas são parte de família, são cidadãos que saem de casa para trabalhar e deixa a sua esposa, deixa seus filhos. Entendeu? E vão. É, é, para as ruas Da cidade, correr o risco Porque você sabe como é que está aí Os bandidos não respeitam não, meu amigo respeita nem a polícia, imagina só a guarda né? Ah, porque tu está defendendo ou não Eu não tenho partido para defender ninguém né? Tenho não, tenho partido para defender ninguém Tenho partido para Meu partido é defender o povo Entendeu? E eu estou falando isso É porque é correto é, Se eu fosse outro aqui Eu deixava, eu nem comentava porque um dia desse, só para você ter uma ideia, eu já peguei três multas. Três multas. A Guarda Municipal me multou três vezes. Eu estava correto? Estava não. Era para multar? Era. Pode multar. Se eu estiver errado, pode multar. Pode multar mesmo. É para multar mesmo. Estava errado? Estava errado? Não é verdade? Outro dia, é, eu fui fazer uma reportagem de um cidadão que ia numa moto e daqui a pouco ele passou mal, caiu da moto e morreu. Eu fui educadamente falar com o guarda municipal ele virou as costas virou literalmente as costas de uma forma totalmente deselegante aí eu poderia chegar aqui e tacar o pau nos guardas municipais, não é verdade? né? Deixa, não, deixa esses caras aí mesmo né? eles merecem ficar aí mesmo mas não é não, cara nós temos que ter coerência responsabilidade porque ali é vida, é, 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 ali na, naquela situação são cidadãos que vão, saem de casa para trabalhar, para sustentar a família. Tem cidadão, cara. Eles merecem uma segurança, cara. Eles merecem estarem protegidos, meu amigo. Graças a Deus que até agora não aconteceu nada. Mas eu tenho certeza absoluta que vagabundo não vai parar naquelas barreiras, não. Tá certo? Pode ter certeza. Tá bom assim? Vamos para frente? Ixi, rapaz, eu tô falando muito hoje, né, Márcio? Pronto, vamos fazer o seguinte: só mais cinco minutinhos aí pra gente fazer os nossos chamados publicitários. Tá legal? 19 horas, 20 minutos da cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Olha, vamos falar da. Do Júnior Pizzaria. Veja só. Gente, deixa eu falar do Júnior Pizzaria. A melhor pizza da cidade de Sobral. Calabresa. Você pode estar pedindo é, uma pizza de carne do sol, que é uma delícia. Sábado, o Júnior mandou uma pizza de carne do sol para mim. Uma delícia de deixar água na boca. Ok? Júnior delivery Pizzaria a melhor pizza onde você estiver pedidos através de nossos telefones anote aí 994193194, 996487424. 94 48 74 confira nossas promoções no Facebook Júnior delivery Pizzaria aqui na cidade de Sobral. E tem mais: o Júnior também está vendendo espetinho da melhor qualidade. O espetinho do Júnior é uma delícia. Júnior Delivery Pizzaria, Alto do Cristo, na cidade de Sobral. Faça o seu pedido. Siga as redes sociais: o Instagram, o Facebook do Júnior Delivery Pizzaria. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação: Olivando Alves. Bom, são 19 horas, 22 minutos na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação, OK? Vamos lá, Márcio. É... vamos falar agora da Sobral Net. Não é isso? Beleza? Luísa Silva, preocupada com os funcionários da GrenDene, saindo de madrugada. Célia Vasconcelos, boa noite. Gregório Nuipu, no acompanhando a gente. Rosa Vieiga, é, você tem toda a razão sobre esses trabalhadores da guarda, pois são pessoas de família. É o que eu estou dizendo aqui, rapaz. Beleza, então. Olha, são 19 horas, mais 22 minutos. Na cidade de Sobral, é, Márcio, você pode colocar outra logomarca que eu mandei para você. Essa daí tá top, viu, cara? Só não sei se vai sair legal, mas vamos lá. Gente, deixa eu falar aqui da Sobral Net, o maior provedor de internet da zona norte do estado do Ceará. No mês de aniversário de Sobral temos vários presentes para você confira aí na assinatura é do combo Mega Play você terá 300 mega por apenas 99,90 e também leva sem custos adicional os serviços Bitreiner uma academia na palma da sua mão o Paramount mais diversos filmes e séries para a garotada, o aplicativo Nojin, APP, educativo com vídeos, jogos e séries infantis. E para os amantes do futebol, tem a Live FC, com transmissão da Copa do Nordeste 2020. Assine já. WhatsApp 3611-3134. Ligue 0800 911 1000. Promoção válida até 31 de julho de 2020. Os serviços Nojin Paramonte mais Live FC fornecidos pela empresa Parceria Max TV. Combo Mega Play 150 Mega mais 150 Mega sem taxa de instalação. Sobral Net, quem ama Sobral usa Sobral Net. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação Olivando Alves. Bom, são 19 horas mais 25 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando aqui o programa. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Você que nos dá o prazer de acompanhar, portanto, o nosso trabalho aqui nas plataformas é, digitais. Sobral na Mídia foi criado exatamente para dar oportunidade aqui para a população de Sobral. Você pode estar acompanhando aí o nosso programa também no nosso canal no YouTube, OK? Lá é Sobral na Mídia. Rosa Vieiga é de João Pessoa na Paraíba acompanhando aqui o nosso programa muito obrigado pelo carinho da audiência, gente é, fico muito feliz em saber que você está sempre ligado aqui no nosso trabalho, nas plataformas digitais ok? Olha deixa eu falar da DS Arrigo noivas festas formaturas é com a DS Arrigo. A DS Arrigo é a maior locadora de roupas da zona norte é do estado do Ceará. Quando tudo voltar à normalidade, beleza, né, Márcia? Então a gente vai abrir novamente, não é isso? Cadê? Rosa Vieiga Vamos lá, então. Muito obrigado. Tudo é feito ao vivo, viu, gente? Olha, vamos falar da DS Arrigo. A DS Arrigo, noivas, festas, formaturas, é com a DS Arrigo. A DS Arrigo é a maior locadora de roupas da zona norte do estado do Ceará. A DS Arrigo veste o apresentador do Sobral na mídia, Olivando Alves. E olha só que look bacana que a DS Arrigo preparou aqui para o Olivando Alves. Bacana, beleza, top de linha. Então, quando passar essa pandemia, a DS Arrigou vai entrar com as suas atividades com força total. DS Arrigou. Siga o Instagram da DS Arrigou e confira as novidades. Festas, noivas e formatura é com a melhor de Sobral, DS Arrigol, organização da minha amiga Dalvirinha. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação Olivando Alves. Quero convidar você para assistir o programa Sobral na Mídia nas nossas plataformas digitais. Sobral na Mídia é o nosso canal no YouTube, Sobral na Mídia é a nossa plataforma do Facebook e Sobral na Mídia é o nosso Instagram. Siga as nossas redes sociais. O nosso compromisso é com a verdade. O programa Sobral na Mídia só tem o objetivo: defender a coletividade. Um abraço, boa noite, espero você amanhã. A partir das 18 horas.